Nesta semana, no Galpão Nativo. De Santana do Livramento, o cantor Leonel Gomes, representando a tradição da fronteira. Não é diferente as barras do puente que se erguem violentas depois das tormentas. E a música do litoral com o grupo Os Esperandires. Lembrança que vai ficar, história gravada no álbum da memória. Galpão Nativo, todo domingo às 10 da manhã. Pesar.